Olá, novamente, professor Celso Aleixo, gestão financeira e orçamentária, do curso de Tecnologia em Gestão Pública da Univesp. Estamos agora falando com vocês no nosso encontro de número 5, aula 5, e nós abordaremos com vocês, os indicadores financeiros, aqueles que dão suporte, aqueles que dão sinalização de como que as coisas andam do ponto de vista da execução orçamentária, do ponto de vista dos resultados que a administração pública está obtendo na sua gestão do orçamento, em seus diversos indicadores, aliado agora a indicadores que estão estabelecidos, na Lei de Responsabilidade Fiscal. Vamos a eles, então? Então, quando nós falamos de indicadores e gestão de responsabilidade fiscal, nós estamos falando para a conquista de quais objetivos? Eu preciso entender como é que está a situação econômico-financeira do ente público, utilizando aqueles indicadores que são produzidos naqueles relatórios que você viu na aula passada e que são acompanhados sistematicamente por alguém de uma equipe de controle de gestão. Esse produto dessa análise, ela possibilita a execução de relatórios e o entendimento comparativo entre como é que está a situação hoje? Qual é o cenário hoje? Qual é o cenário que esses indicadores apontam do ponto de vista positivo ou negativo em relação ao próprio ente e em relação a comparações que você desejar fazer, por exemplo, com outros entes? Você pode entender a sua situação de uma forma para administrar a sua gestão e pode fazer isso comparando com outros entes da federação. Se, por exemplo, você é uma prefeitura, se você é um estado, você pode comparar a sua situação por meio desses indicadores com outros entes da federação para saber como é que estão o desempenho desses entes e se são comparáveis. E assim, remetendo a uma análise de subjetividade, se você está indo bem ou se você está indo mal, do ponto de vista da gestão pública e da execução orçamentária, especialmente. Quais são esses indicadores? Bom, você tem indicadores de natureza econômica, que eu elenquei para vocês, inclusive, numa bibliografia que eu chamo de complementar. E eles estão no nosso material como uma atividade de apoio. Além daqueles indicadores, que é um acréscimo àquilo que eu entendi razoável num conteúdo como o nosso, você tem indicadores que se sujeitam aos limites estabelecidos pela Lei de Responsabilidade Fiscal. E aqui eu elenquei alguns deles, nós não vamos tratar de todos eles, mas a Lei de Responsabilidade, ela impingiu ou atribuiu alguns limites para os entes que não existiam antes. Então, por exemplo, limite de gastos com pessoal, limites para o endividamento público, metas fiscais anuais, compensação de despesas de caráter permanente e o controle das finanças públicas em anos de eleição. Estes indicadores e controles deverão ser executados e deverão ser observados, porque na infringência de qualquer um deles, os gestores poderão ser penalizados. Então, como eu disse, nós vamos entender como é que se dá o cálculo do quociente de gastos com pessoal, o índice de realização de receita e os resultados da execução orçamentária e o desempenho da arrecadação. Os dois primeiros estabelecidos em lei. Os dois últimos são indicadores econômicos costumeiramente utilizados na gestão da administração pública.
Falando de gastos com o pessoal, a União, ela não pode, gastar mais do que 50% da sua receita corrente líquida. Receita corrente líquida é o que entra nos cofres da União, menos aquilo que ela é obrigada a transferir para os entes governamentais federados. Por exemplo, aqui eu cito os recursos vinculados, né? Aqueles ligados à saúde, aqueles ligados à área da educação, principalmente. Como é que é distribuído isso? Os 50%, eles são distribuídos para 2,5% para o Poder Legislativo, incluído o Tribunal de Contas, 6% para o Poder Judiciário, 0,5% para o Ministério Público, 3% para as despesas do Distrito Federal e de ex-territórios e 37,9% para o Poder Executivo. Isso é o limite de gasto com a União. Limite de gasto com os estados, com o pessoal. Os estados não podem superar 60% da sua receita corrente líquida, divididos em 3% para o Poder Legislativo, e o Tribunal de Contas, 6% Poder Judiciário, 2% Ministério Público e 49% Poder Executivo. Os estados, os municípios, melhor dizendo, também 60% da receita corrente líquida. Sendo 6% para o Poder Legislativo, incluindo o Tribunal de Contas, quando houver, existem municípios que não têm o Tribunal de Contas, e 54% para o Poder Executivo. Existe ainda um mecanismo estabelecido na Lei de Responsabilidade Fiscal, que é o que se chama de limite prudencial. É quando você tem um indicador em que apontam as despesas com o pessoal superando o limite de 95% de 60%. Se na ocorrência desse excesso, isso deverá sumariamente ser eliminado, sendo que nos 2 quadrimestres do ano seguinte, sendo que esse excesso, já no primeiro ano, terá que ser eliminado em 1/3, pelo menos. Falando agora de dívida pública, que são as operações de crédito, né? Nós já tratamos disso em slides anteriores, em aulas anteriores, e a base, no caso da União, é a dívida consolidada da União, dos estados, dos distritos federais e dos municípios, que compreende a dívida da administração direta, autarquias, fundações e empresas estatais dependentes. Qual é a relação? É a dívida pública dividido pela receita corrente líquida. Em que limites? Da dívida consolidada, os estados, eles não podem ter uma dívida consolidada que seja superior a 2 vezes a sua receita corrente líquida. Os municípios não podem ter uma dívida que seja 1,2 vezes os limites da sua receita corrente líquida, ou seja, 200% da receita e 120% da receita. Para operações de crédito, a União não pode exceder a 60% em operações, 60% da receita corrente líquida em operações de crédito. E os estados e municípios em mais do que 16%. Para o serviço da dívida, os juros, os estados e os municípios não podem submeter a sua dívida a um encargo que seja superior a 11,5% da receita corrente líquida. Atenção para a nossa bibliografia, que você poderá encontrar lá um limite de dívida consolidada para a União, da ordem de 350%. Esse limite, ele estava estabelecido lá em 2001. Agora ele já não existe mais, porque ele foi revogado por essa resolução 48 do Senado Federal. Da mesma forma como existe um limite para os gastos com o pessoal, existe para uma dívida, para a dívida que, se exceder aqueles limites tratados no slide anterior, nós teremos que eliminá-los nos 3 quadrimestres seguintes, sendo pelo menos 25% no primeiro ano. Agora eu trato com vocês aqui de alguns indicadores econômicos que servem para monitorar, que servem de base, que servem de comparação
para o ente público e serve para o seu acompanhamento. A receita prevista maior do que a receita arrecadada, você tem um déficit na arrecadação, ou seja, você está arrecadando mais do que você, menos do que você previu. Uma receita prevista menor do que uma receita arrecadada, você tem um excesso, você tem um superávit na arrecadação. E uma receita prevista igual à arrecadada, nós temos uma situação de equilíbrio. Muito bem. Do lado das despesas, as despesas realizadas ou executadas menor do que as despesas fixadas, eu tenho uma economia na realização da despesa. Foi o caso do governo central, naqueles 144 bilhões que nós comentamos em aula anterior. Uma despesa realizada maior do que uma despesa fixada, eu não posso ter uma despesa realizada maior do que uma despesa fixada, porque a despesa já foi fixada na lei orçamentária e, portanto, ela não poderia ser realizada num valor maior do que o fixado. Existem, nós não podemos esquecer, de ajustes nas despesas. Então, eu deixei aqui o impossível para chamar a sua atenção. Porque se realmente eu não posso ter uma despesa fixada, desde que ela seja ajustada com os créditos adicionais, que isso é possível, e aí sim eu poderia ter uma despesa realizada maior do que uma despesa fixada do ponto de vista de dotação inicial. Mas se for ajustada, eu poderia ter uma despesa maior. Novamente, foi o caso do governo central o ano passado, onde teve que pedir autorização para o Congresso para realizar uma despesa maior do que estava adotada no orçamento, fixada no orçamento. E uma despesa realizada com uma fixada, eu tenho uma situação de equilíbrio. De que forma que a gente analisa isso? Agora, antes, porém, receitas executadas maior do que despesas empenhadas, eu tenho um superávit, receitas executadas menor do que despesa empenhada, eu tenho um déficit no orçamento, e tenho uma situação de equilíbrio se a executada for igual a empenhada. Eu tenho outros indicadores indicando eficiência na arrecadação de impostos, participação da receita corrente e participação da receita de capital. Vamos a exemplo numérico que fica mais fácil de entender. No caso dos indicadores do desempenho orçamentário, o resultado da execução orçamentária, ele é representado pela receita executada dividido pela despesa executada. Ou seja, se eu tenho uma receita executada maior do que uma despesa executada, eu tenho uma situação de folga no orçamento. Um índice de cobertura de custeio, receita corrente dividido por despesa corrente. Da mesma maneira, se eu tenho um indicador maior do que um, isso representa que eu estou com uma folga orçamentária. Capacidade de geração de poupança é o indicador obtido pela fórmula receita corrente menos despesas correntes, dividido pela receita corrente. Se eu tenho um indicador que, no numerador, eu tenho um número que representa 18% do que eu tenho na receita corrente, total. Significa que eu tenho uma receita corrente que está sobrando em relação à despesa corrente em 10 milhões nesse caso, ou seja, eu tenho uma capacidade de poupança de quase 19%. E o resultado do orçamento de capital compara a receita de capital com a despesa de capital. Os indicadores de execução da receita orçamentária, desempenho da arrecadação, receita executada pela receita prevista. A receita executada está em nível inferior do que a receita prevista. Alguma coisa aconteceu aqui que eu preciso resolver essa questão de 1,1%, que é justamente este indicador de desempenho relativo da arrecadação. Vejam, esta diferença, 0,98 com mais 0,1, dá justamente o 100% da nossa realização de receita. Eficiência na arrecadação de impostos é outro indicador. São a receita dos impostos arrecadados dividido pela receita prevista dos impostos. Menor que 1, eu estou tendo um desempenho inferior na arrecadação. Participação da receita corrente e da receita de capital
Aqui, somando esses dois indicadores, eu tenho 100%, que me dá exatamente o que elas compreendem do total da receita, do ponto de vista de receita corrente e do ponto de vista de receita de capital. Ou seja, nesse caso, 95,6% das receitas correntes, das receitas orçamentárias totais, são representados pelas receitas correntes e 4,4% pelas receitas de capital. Dessa forma, pessoal, e também muito rapidamente, naquilo que se propõe, nesta apresentação, nós elencamos, quais são os principais indicadores e quais são os principais índices que deverão ser levados em consideração, na gestão fiscal responsável. Espero que, novamente, que você aproveite o nosso material, usufrua dos nossos textos, especialmente daqueles acréscimos que nós estamos acrescentando na disciplina, e que você tenha um excelente aprendizado. Até o próximo nosso encontro.